Olá, concurseiro! Olá, futuro empregado do Conselho Federal de Odontologia. Neste momento, eu que vos fala, professor Ronilson Mendes, que em matéria de legislação não te deixo na mão, vou gravar aqui uma aula especial de questões sobre a Lei 4.324 de 64. A lei, essa lei que institui o Conselho Federal e os conselhos regionais de odontologia e deu outras providências. Então agora, pessoal, eu vou resolver duas questões que foi cobrado para o Conselho Federal de Odontologia no último concurso de 2017 para o cargo de administrador. Então, pessoal, não importa se a questão for cobrada para nível médio ou superior. Se o teu cargo é nível médio ou superior, poderá ser cobrado para você. O importante é que é da lei 4.324. Porque tem aluno que fala assim: ah, professor, se eu vou fazer para nível médio, eu não vou resolver as questões que caem para nível superior. Ou se a lei é a mesma, você tem que resolver todas as questões que foram cobradas sobre a lei. É isso que você tem que colocar na sua cabeça. Tranquilo? Então, pessoal, assim que eu terminar de comentar essas duas questões que foram cobradas nesta prova, que é a questão 4.647, eu queria inclusive que você baixasse essa prova aí agora pelo PCI Concursos e você vai ter acesso a todas as questões, tá? Assim que eu terminar de comentar essas duas questões, eu vou comentar sobre o nosso material didático e sobre os nossos eventos em Brasília. E se no final você tiver gostado, curta, compartilhe e comente à vontade. Tá bom, galera? Então vamos agora começar o comentário dessas duas questões, tá bom? A minha certeza é de poder contribuir com você, com a sua aprovação, tá bom? Pessoal, porque se você se focar, estudar, resolver muita questão, você com certeza vai conseguir vencer, entendeu? Então vamos agora, Ronilson, vamos lá, questão 46. Fala assim: o presidente do Conselho Federal de Odontologia, CFO, será eleito por meio de escrutínio secreto e maioria absoluta dos votos dos delegados. Dos delegados, né? Dos conselhos regionais em Assembleia Geral. Pessoal, o presidente do conselho, ele será eleito juntamente com os demais diretores, que é o secretário-geral, que é o vice-presidente, no caso, ou o secretário-geral e o tesoureiro, na primeira reunião do Conselho Federal. Ele será eleito pelos próprios pares, pelos próprios conselheiros. Quem são os conselheiros? São os 9 conselheiros efetivos. A primeira reunião do plenário é para eleição da nova diretoria, tá bom? E aí também vai entrar o presidente. A assembleia dos delegados dos conselhos regionais são responsáveis por eleger os conselheiros federais, tá bom? Então, a reunião de todos os delegados do Brasil para eleger os membros do Conselho Federal, tanto os membros efetivos quanto os suplentes. Então, quem é que vai fazer a eleição do presidente? Como dos demais membros da diretoria, é o próprio que é, a, é o que é, é o próprio plenário. São os próprios pares. Então, fala aqui no artigo 4º da lei: compete, são atribuições do Conselho Federal eleger o presidente e o secretário-geral do Conselho. Quando fala em atribuição do Conselho Federal, essa atribuição ela é o quê? Ela é competência do plenário do Conselho Federal. Tá bom? Então, a primeira questão, a questão 46 de hoje, está errada, tá bom? Porque o presidente não é eleito pela Assembleia dos Delegados Regionais, e sim pelos próprios membros do plenário, pelo próprio plenário. É o plenário que elege o presidente, o vice-presidente, o secretário e o tesoureiro. Você que acompanhou as minhas aulas de regimento do Conselho Federal, é o que está lá. Também, né? Agora, pessoal, a questão 47. A renda do CFO será constituída, entre outras fontes, por um terço das anuidades e das multas aplicadas pelo Conselho Regional. Então, a renda do CFO, você vai ver no artigo 8º. A renda do CFO, segundo o artigo 8º, a renda do CFO é constituída de 20% da totalidade do imposto sindical pago pelos cirurgiões-dentistas, um terço das anuidades cobradas pelos conselhos regionais, um terço das taxas de expedição de carteira, um terço de multas aplicadas pelo conselho, como também doações legais, subvenções oficiais, bens e valores adquiridos. Beleza?
Observe uma coisa, um terço. A palavra é um terço. Um terço de tudo que for relativo à anuidade, taxa, multa, anuidade, taxa, multa, anuidade, taxa, multa, um terço vai para o Conselho Federal e dois terços fica no Conselho Regional. Uma outra distinção importante é que a taxa de inscrição, quando você vai fazer a sua inscrição como um cirurgião dentista, por exemplo, você, essa taxa de inscrição fica apenas com o Conselho Regional. 20% do imposto sindical pago pelo cirurgião dentista fica apenas com o Conselho Federal. Outra coisa, doações e legados, subvenções oficiais e bens e valores adquiridos são o que? Renda integral dos dois conselhos, tanto federal quanto dos regionais. Beleza? Então tá aí, pessoal. Não esqueça, um terço. Um terço está relacionado aqui à anuidade, às taxas e também um terço está relacionado às multas, tá bom? Taxa de inscrição é apenas com o Conselho Regional. 20% do imposto sindical é apenas com o Conselho Federal. Agora, doação, subvenção e bens é com todos os demais, todos os conselhos, tanto federal quanto os regionais. Beleza? Então tá aí. Essas eram as duas questões que eu queria comentar com você. A questão 47 está ok, pessoal? Está certa. A questão 46 está aqui errada. Tá bem? Então tá aí, agora eu vou vender aqui meu peixe. Pessoal, para você adquirir meu manual de questões, 950 questões comentadas, que envolvem a legislação e ética, a legislação daquela CFO, que é as leis, o decreto, o regimento e a parte básica toda, esse material aqui está R$ 35 em PDF, ou você paga também impresso aqui em Brasília, está 45. Como é que você faz para adquirir? Entre em contato comigo pelo WhatsApp, 619-9199-0866. Lembrando só que neste domingo agora vai começar o nosso curso preparatório para o CFO, todos os cargos. Serão 12 aulas em 6 domingos, tá? E na véspera do concurso teremos aí o nosso aulão de véspera, dia 1º de fevereiro. Com isso, quero detalhes sobre tudo. Entre em contato pelo WhatsApp, 991-99-0866. E se você tiver gostado do meu trabalho hoje, curta, compartilhe e comente à vontade. Valeu, tchau!